Satisfeito com o que viu aqui no Clima Cash? Sim, sim, muito satisfeito com esta festa que aconteceu aqui. Acho que sim, e vocês, satisfeitos por estarem aqui connosco? Houve golos, houve prémios, estamos satisfeitos. A Bato Beto continua a fazer a sua marca no desporto comunitário em Angola. Sim. Isso é para Luanda apenas ou a Bato Beto começa agora a olhar também para outras províncias? Não, não, vamos olhar obviamente para outras províncias, não é? Nós olhamos para o país em geral sempre quando levamos os nossos projetos e penso que brevemente, não posso aqui ainda dar datas, não é? Mas brevemente haverá atividades da Bato Beto também no desporto comunitário em outras províncias, sim. A minha infância era mais campeonato escolar. Não existia campeonato desse género, com essa moldura toda. E é bonito quando existem jovens a organizarem campeonatos desse género. E não só também parabenizar a Bato Beto, que tem apostado nesse campeonato. Eu já estive cá numa das edições e acredito que não tinha esta moldura humana e também juntar tantas figuras públicas, porque isso é que acaba por dar também credibilidade ao desporto nas comunidades. De certa forma, apesar de ser na comunidade, o desporto faz parte da boa governação. Olha, deixa eu dizer uma coisa, o desporto faz parte de tudo. E não podemos minimizar a comunidade, porque é na comunidade em que saem os grandes talentos. Se tivermos que falar de Zico, de Mendonça, de Gilberto, de Chinho, de todos os grandes talentos do desporto, da cultura, até mesmo da ciência, saíram das comunidades. As comunidades são assim o coração de qualquer sociedade. O que é que motivou a senhora deputada a estar aqui hoje? Eu sou da comunidade e como jovem que gosta de desporto, é necessário estar junto daqueles que gostam de desporto. Então, hoje é domingo, tem desporto, tem gira quilamba que acho no quintalão do Petro, quem fica em casa não sabe. Mata quem mata. Professor, futebol nas comunidades é um olheiro e é um técnico já com uma visão muito ampla no que diz respeito ao futebol, ainda mais para a formação. O que tem a dizer para esta juventude aqui a mostrar-se futebol? Olha, primeiro, antes de tudo mesmo, dar os parabéns por essa organização. Não é todos os dias que vemos essa moldura humana, de forma espontânea, a vir participar de uma atividade como essa, que é o desporto na comunidade, essencialmente o futebol, e, portanto, agregado a ele outras disciplinas, como vês, o atletismo, a ginástica. Eu penso que aqui fica um recado bom para a governação, que é preciso olharmos para esta comunidade, para estas comunidades, as administrações terem atenção à necessidade que têm de criar a criação de espaços seguros para a prática do futebol, porque a ocupação dos tempos livres é, sem sombra de dúvidas, o calcanhar daqueles para essa juventude. E o desporto na comunidade, sem sombra de dúvidas, também promove, para além do bem-estar, o desenvolvimento da modalidade. Então estamos aqui diante de um movimento altamente rico para aquilo que é diversidade, portanto, desportiva no nosso país. Como treinador do 1º de agosto, conseguiu olhar aqui alguns jovens que, de certa forma, lhe atraíram? Primeiro, obrigado pela oportunidade que deu, né? Segundo, dizer que há bons brutos aqui, tem talento, mas esse acho que deu um momento oportuno, né? Acho que as próximas atividades que houver, se calhar, vamos ver com o melhor vigor. Essa moldura humana que está aqui no estádio do Buraco, o que é que o faz lembrar? Faz-me lembrar o início do nosso percurso. É um percurso
percurso que começou também nas comunidades, quando sentimos aquela vontade de abraçar o rádio jornalismo, o jornalismo esportivo, e começámos nas comunidades, começámos nos bairros também. E é aqui onde tudo começa. E esta iniciativa é, no fundo, a continuidade daquilo que deve ser feito. Dar vida às comunidades, dar vida aos municípios, é levar o desporto, é levar o futebol em particular aos jovens. E é uma forma saudável de ocupar os tempos livres da juventude. E esta iniciativa é de se aplaudir e estamos em crer que teremos outras oportunidades para vivenciar momentos como este. Tem sido prazeroso, acima de tudo. João Nilson, você é adepto do Kinguade ou do Puma? Kinguade, Kinguade, velho, Kinguade. É que também Kinguade? Eu sou o Bruno, adepto do pessoal do Kinguade. Gostei que me arrepiam para ver se do Belmo atacar. Dois arrepiam vão levar dinheiro, por quê? Dois arrepiam vão levar dinheiro, por quê? Não, o dinheiro vai ficar aqui no Golfo 2. Dois no Golfo 2 vai ficar no Golfo 2. Você estava a apoiar Kinguade ou Puma? Quem gosta de futebol clube? Sim. Não tem nenhum adepto do Puma, fugiram todos do Puma. Quem é do Puma? Eu estou à procura do Puma.